fatos e versões. O que vai impactar na sua vida agora no Café com Política. No Café com Política de hoje, nós conversamos com o deputado federal por Minas Gerais, reeleito, Marcelo Álvaro Antônio, do PL. Olá, deputado, bom dia, obrigado por nos atender. Bom dia, Ibrahim. Prazer falar com vocês. Deputado, para começar aqui a nossa conversa, queria uma posição do senhor a respeito da votação de ontem da intervenção federal no Distrito Federal, que foi sancionada pelo Congresso, aliás, votada pelo Congresso Nacional e ainda passará pelo Senado. O senhor foi a favor dessa decisão? Eu fui contra a decisão, votei contra esta intervenção federal, Ibrahim, por entender que a ordem pública ela já foi restabelecida em Brasília e também que isso aí, sem dúvida nenhuma, vai ser um instrumento para usar politicamente contra a direita do Brasil. Portanto, eu votei contra essa intervenção federal por, como eu disse, entender desnecessária. Deputado, bom dia para o senhor, prazer falar com você aqui na Rádio Super. Tem aí um pedido de comissão para poder apurar de fato quem teve participação violenta ou não no domingo. Seria uma espécie de direitos aí para tentar não colocar todos aqueles manifestantes na mesma proporção quando o assunto é o que foi feito lá em Brasília. Queria que o senhor falasse um pouco sobre isso com a gente, esse pedido que é feito por deputados do partido do senhor. Tem aí também esse pedido que está sendo criticado, né? O senhor também enviou um ofício ao presidente da Câmara, Arthur Lira, pedindo essa criação dessa comissão parlamentar, exatamente para acompanhar essas prisões realizadas no domingo. Queria que o senhor explicasse para a gente esse pedido e trouxesse para a gente o ponto de vista do senhor. Pois é, Thalita, primeiramente, bom dia para você, a todos os ouvintes da Rádio Super também. Essa comissão, Thalita, ela é muito necessária. Eu conversei ontem com o presidente Arthur Lira no plenário da Câmara. Já protocolei esse pedido. Obviamente, em primeiro lugar, eu quero repudiar todos os atos de vandalismo, de criminosos aqui em Brasília, naquele fatídico dia. Agora, nós tem um cuidado muito grande, Thalita, para que, como você mesma disse, não colocarmos aí todo mundo no mesmo balaio. Nós sabemos que o ordenamento jurídico brasileiro, ele não permite a chamada punição coletiva. Então, nós não podemos deixar que mais de 1.500 pessoas que estavam presas até ontem à noite, parece que algumas agora já começaram a serem liberadas, os idosos, por exemplo, que essas pessoas elas respondam por atos de vandalismo, de criminosos infiltrados ali no meio dessa manifestação. Então, essa comissão ela visa exatamente acompanhar, fiscalizar o trabalho de investigação da polícia para que a gente consiga realmente identificar os criminosos, puni-los com todo o rigor da lei, mas também preservar a integridade e também os direitos fundamentais daquelas pessoas que vieram até a Brasília e se manifestaram pacificamente. As pessoas que estiveram ali na Praça dos Três Poderes e em momento nenhum provocaram ou sequer incentivaram atos de violência. Eu digo mais, Thalita, eu tenho aqui notícia e tenho vídeos que comprovam e mostram que muitas pessoas ali de bem tentando impedir o vandalismo. E essas pessoas também estão presas. Então, essa comissão, eu julgo ser muito necessária para que esse grupo de parlamentares possam acompanhar de perto os trabalhos da polícia e do judiciário naquilo que é referente a esse ato aqui em Brasília. Deputado, o senhor usou a expressão infiltrados. Como parlamentar e acompanhando esses atos de vandalismo do fim de semana, que tipo de informação o senhor tem, que não é do nosso conhecimento, de que são pessoas infiltradas e seriam infiltradas exatamente por quem? Olha só, Ibrahim, em primeiro lugar, a gente sabe que as manifestações da direita do Brasil, as manifestações das pessoas que querem o bem do Brasil, nunca tiveram esse tipo de característica. Em 2013, 2014... de lá para cá, sempre foram manifestações pacíficas, nunca se quebrou uma vidraça, uma janela. E eu quero fazer aqui, Ibrahim, inclusive, uma denúncia. O ministro da Justiça, Flávio Dino, ele já sabia com antecedência, informado pela ABIN, Agência Brasileira de Inteligência,
de que grupos viriam a Brasília e parecia naquele momento que poderia haver algum tipo de ato de violência. O meu questionamento ao ministro Flávio Dino, que na minha opinião precisa se demitir urgentemente, é: quais as providências tomadas pelo ministro da Justiça ao ser informado pela ABIN? Ele propôs ou articulou alguma ação em conjunta com a Polícia Federal? Ele propôs ou articulou alguma ação em conjunta, por exemplo, com a Polícia Militar do Distrito Federal? Me parece que ele ficou inerte, Ibrahim. Me parece que ele não tomou absolutamente nenhuma atitude, prevaricou ali no seu cargo de ministro da Justiça. Deputado, mas só para eu insistir na questão que eu lhe perguntei. O senhor citou a questão de infiltrados, está fazendo uma denúncia aí importante, mas o senhor citou infiltrados, eu queria repetir a pergunta. Infiltrados por quem e que informação o senhor tem a respeito disso? Quem seriam essas pessoas, que informação o senhor tem? É muito claro, Ibrahim, que tiveram infiltrados ali, porque existem vários vídeos mostrando isso, de pessoas, né, de verde e amarelo, e as pessoas filmando e mostrando e gritando para parar: olha, não é para quebrar, não é para quebrar, olha, são petistas infiltrados. Então, ou seja, existe uma evidência muito grande, como eu disse, a comissão ela é necessária para apurar, né, por exemplo, se existiram infiltrados no meio ali daquela manifestação. Então, isso precisa ser apurado. É muito prematuro ainda dizer quem foi que articulou ou enviou os infiltrados. Essa comissão externa de parlamentar, ela servirá exatamente para isso, para que a gente possa apurar se houve ali realmente o ato de pessoas infiltradas, pessoas ligadas à esquerda, para separar o joio do trigo, Ibrahim. Agora, deputado, como separar o joio do trigo? Porque o senhor fala em pessoas infiltradas, mas a gente fala em pelo menos 5 mil pessoas que depredaram Brasília. Como separar exatamente isso que o senhor está propondo? E até que isso seja feito, o correto seria que essas pessoas ficassem presas, todas aquelas que tiveram algum tipo de envolvimento nessas manifestações, ou que fossem soltas diante da gravidade que nós vimos na capital federal? Olha só, Thalita, as apurações, e quando eu proponho aqui uma comissão mista para acompanhar, elas acontecerão. É preciso que seja apurado e é preciso que os vândalos, as pessoas que praticaram os atos criminosos, sejam punidos pelo rigor da lei. Mas também, o que eu quero te dizer, olha, tudo bem se estiver detido, mas que estejam detidos de acordo com a legislação brasileira, que não permite que homens e mulheres fiquem detidos no mesmo ambiente. Tinha senhoras ontem, aliás, tem ainda, senhoras de 70, 75 anos, presas dentro de ônibus mais de 6 horas, se urinaram na calça. Será que isso é cabível? Eu tenho denúncias, Thalita, de que ônibus que estavam chegando até a Brasília foram interceptados ainda na BR e essas pessoas estão presas. Né? Então, eu acho isso um absurdo. Qual o crime praticado para que essas pessoas estivessem presas ou detidas? Elas estavam dentro de ônibus, sequer estavam aqui na Praça dos Três Poderes. Então, essa apuração ela precisa de ser uma apuração minuciosa. Né? A gente precisa acompanhar isso muito de perto para que a gente consiga realmente punir os criminosos, mas preservar os direitos fundamentais daquelas pessoas que vieram, protestar de forma pacífica e ordeira, Thalita. Deputado, no seu discurso de posse, aliás, numa imagem que está nas suas redes sociais, o senhor fala que o seu mandato tem muita ligação com a família brasileira, com uma representação muito importante de uma parcela da sociedade que confia no mandato do senhor. E o senhor faz uma menção ao avanço do autoritarismo. O senhor acha que os atos de vandalismo do último domingo guardam alguma relação com autoritarismo no país? Portanto, é algo que precisa ser combatido? Não, olha, as manifestações em si, Ibrahim, elas estão relacionadas, não estou dizendo aqui o ato de quebradeira de Brasília, mas as manifestações em si, elas estão relacionadas a um descontentamento que o povo brasileiro hoje, né, ou grande parte do povo brasileiro, tem em relação a tudo que tem acontecido. Por exemplo, o ministro Fachin soltar um bandido, né, que foi condenado em 3 instâncias por quase 20 magistrados, soltar para que ele pudesse
disputar as eleições. Então, isso é a mais pura expressão do povo brasileiro, com o descontentamento de um país que vinha tomando um rumo certo, um rumo ordeiro. A gente vê aí o último governo, o governo do presidente Bolsonaro, há 4 anos sem praticamente nenhum ato de corrupção identificado, e de repente o povo brasileiro vê, né, um bandido ser solto para disputar a eleição e tentarem implantar aqui um socialismo no nosso Brasil. Eu acho que isso aí é a maior expressão do povo brasileiro. Agora, os atos de quebradeira, obviamente, tem que ser identificadas as pessoas e punidas individualmente, já que o ordenamento jurídico brasileiro, ele não permite ou não prevê a punição coletiva. Deputado, como fazer com que as pessoas consigam diferenciar quem fez ou quem participou desses atos de quebradeira colocados pelo senhor e que a gente está discutindo agora, da presença ou da figura do ex-presidente Jair Bolsonaro, que inclusive foi cobrado ou está sendo cobrado aí pela demora ao se manifestar o ex-presidente que está nos Estados Unidos, né? Eu queria que o senhor falasse sobre isso, porque nós temos visto o movimento dos políticos de direita que tentam aí desvencilhar essa imagem dessas pessoas que participam desses atos agressivos, desses atos antidemocráticos, da figura do ex-presidente Jair Bolsonaro. Ele repudiou, né? Mas demorou para se manifestar. Como fazer essa diferenciação? Esse hoje, ou essa hoje, é uma ação de ordem na direita, fazer com que as pessoas consigam diferenciar para não manchar ainda mais a imagem? Olha só, Thalita, as pessoas de direita no Brasil hoje, principalmente as que manifestaram aqui em Brasília, e eu acompanhei isso muito de perto no decorrer de todo esse processo, são pessoas de bem, que amam o Brasil, que querem que a nossa bandeira ela seja verde e amarela, não seja vermelha, que querem o país no rumo certo, um país sem corrupção. Essas pessoas, elas vêm protestando desde 2013, isso nunca aconteceu, né? A questão de relacionar ou tentar fazer essa relação, ligar ao presidente Bolsonaro esse ato de destruição aqui em Brasília, isso é uma maluquice. O presidente Bolsonaro, ele não tem absolutamente nada a ver com isso. Eu acho que foi para os Estados Unidos, foi com a família para descansar um pouco, repudiou o ato, até que, ainda que seja um pouco depois, mas repudiou o ato. Todas as vezes que o presidente Bolsonaro ele se expressou em relação a atos, sempre pedindo para que sejam atos ordeiros, pacíficos. Quando, logo após as eleições, que algumas pessoas começaram a bloquear as rodovias, o presidente Bolsonaro foi às redes sociais pedir para que desbloqueassem as rodovias. Por quê? Porque todo protesto pacífico, ordeiro, ele está previsto na Constituição brasileira, mas que as pessoas não interrompessem o direito de ir e vir das pessoas. Então, eu creio que não tem absolutamente coerência nenhuma ligar essa quebradeira em Brasília com o presidente Bolsonaro, Thalita. E identificar, eu acho que tem muitos meios para isso, de investigação, muitas câmeras, muitos vídeos espalhados por aí, eu mesmo recebi muitos vídeos. Agora, precisa de ser um trabalho detalhado, minucioso, para identificar e punir com rigor da lei todos aqueles que cometeram crimes nesses atos de vandalismo aqui em Brasília. Nós estamos conversando com o deputado federal Marcelo Álvaro Antônio. No Café com Política. No Café com Política. Hora do bate-pronto. Deputado, o senhor já conhece o quadro, são perguntas objetivas e respostas objetivas. Para a gente começar, os atos de vandalismo no domingo. Desprezível. A ida do presidente Jair Bolsonaro para os Estados Unidos. Descansando com a família. A postura de Romeu Zema. O governador é uma pessoa correta e de uma boa postura. O futuro da direita brasileira? Nas mãos de Deus. Resultado das eleições. Injusto. As primeiras ações do governo federal Luiz Inácio Lula da Silva. Um desastre.
Nós conversamos com o deputado federal Marcelo Álvaro Antônio do PL, foi o nosso convidado de hoje no Café com Político. Obrigada, deputado, pela entrevista do senhor. Espaço aberto sempre aqui na Rádio Super. Obrigado, Thalita. Obrigado, Thalita. Obrigado também, Ibrahim. Um forte abraço aí a todos da Rádio Super e a todos os ouvintes. Obrigado. Obrigado, deputado, pela participação aqui conosco.